Oi. Tá bom, uma coisa que eu já posso falar é que o lag é real. Yo, mina-san. Aqui quem fala é o V. E olha só, eu pensei que eu ia estar 3 horas da madrugada esperando esse jogo lançar, mas olha só, é só quase meia-noite e já lançou. Ai ai, então. É, o que eu vou jogar aqui pra vocês agora é o Mamusume Pretty Derby. Nossa, falei tudo errado. O Mamusume Pretty Derby pra mobile. O jogo que devia ter lançado faz tempo, só que só tá sendo lançado hoje. E no meu aniversário ainda. Arigato. Mas eu vou postar esse vídeo quarto, então de boa. Eu não manjo de japonês, então eu simplesmente vou estar escutando ela, então escutem, né? É, mais uma coisa, eu literalmente abri o jogo, eu respondi umas coisas porque eu pensei que ia estar contagem pra esperar lançar, mas não, simplesmente me colocou direto pro jogo. Então se vocês se perguntarem, nossa, parece que a introdução tá meio cortada, é porque eu não sabia que ia começar mesmo o jogo e... É, talvez seja contagem depois dessa cutscene, eu não faço a menor ideia. Então é, só fiquem com a cutscene aí que eu também vou estar prestando atenção. Gomenazai. O que kawaii. Special Week. E tá aqui a foto da Scarlet. Então se algum dia o RS ver jogar esse jogo, vai estar a foto dela. E ao mesmo tempo... Wait, what? Calma aí, tela preta. Tira a tela preta. Ok, eu não faço a menor ideia de quem... É pra você, mas a Rodolfo tá aqui, então minha wife tá aqui. Ok, Urara tá aqui. Suzuka tá aqui, Special Week. McQueen. Rise Shower. Mano, por que eu tô esquecendo o nome? Tail, a Golden Ship, esqueci dessa. Scarlet, Vodka. Oguri. Eu jurei que eu nunca vou esquecer o nome dela, o Guri. E essa aqui que eu também esqueci o nome. Uma! Já dá pra escutar o jogo travando. Ura!
Tá, então eu sou especial week? Não faço a menor ideia. E que é? Especial week! Oleg, oleg! Tá bom, meu celular tá aguentando até bom. Caraca, a Suzuka tá arrancando. Vai, Raizy! Não sei pra que eu tô. Olha o tocateio lá do fundo. As duas estão juntas? Estão juntas! Quem vai disparar primeiro? Parece que tá andando. Mas de boa. É o lag. Vai, Rodolfo! Cara, que a outra tá com um jaleco. Cara, já estão quase terminando. E quem é o último lá? O quinto. Caraca. Que é o número 5. Parece que empacou. Vai, Glass Wonder! Vai, Glass! Pera, ela passou o Zuka! Nani! A Glass vai ganhar! Passou o Zuka! O Zuka passou! Caraca, Special Week! Vai, Special Week! Vai, Special Week! Caraca, ela disparou numa velocidade imensa, hein? Caraca, eu acho que vocês estão agora falando, caraca, esse é o pico do entretenimento, hein? Ah, estava assistindo, aí não era de ninguém. Ah, eu queria que o Rodolfo ganhe. Tô triste. Tá bom, agora eu tô me perguntando como isso vai ficar na edição. eu tô com medo de ficar uma porcaria por causa do travamento, sabe? Eu não sei. 8 minutos! Tô impressionado que é só uma única imagem aqui, mas ainda travou. É, e se vocês falarem porque eu não pulo é porque eu gosto das vozes, então não enche o saco. Qualquer coisa é só você adiantar no vídeo, então sem problema. Ah, esse bobear do vídeo vai ser 20 minutos porque, né, conteúdo. Só se tiver muita coisa, né? Aí eu vou colocar 20.
E de lado. Fudeu, tá de lado. O screen recorder não pega bem de lado. Ah, copyright! Copyright! Sem copyright! Sem copyright! Tá bom, esquerda ou direita? Não faço a menor ideia. Esquerda.何？É, sou uma personagem original do jogo, então, né? Pera, impressão minha ou é a diretora? What the fuck? RS? Me dê respostas depois. Ok, eu vou ser o clássico RV. Eu sou o famoso mula. Provavelmente isso daqui é homem ou mulher. Então eu acho que esse daqui é homem. Então partiu. Yes. Arigato. Hi. Seu relógio é bonito. Pera, impressão minha, ela também tem aquela parada atrás da cabeça que nem da Space Week. Não faço a menor ideia. Ok. Suzuka fofo. Não! Nada. Leg. Ok, eu tô com medo disso. Sabe o que é isso? O famoso de graça e o pago. E eu odeio isso. Eu tô com medo. Por favor, não seja pay to win. Então vamos ver qual é o personagem que eu vou ser. Não que eu vou ser mais, que eu vou ficar. Toca até o fofo. Não! Eu odeio minha vida. Ah, consegui a Scarlet. Yay. Nossa, já esqueci o nome dela, mas eu achei ela engraçada. Vodka. Nossa, peguei a melhor personagem do jogo, velho. Urará. Algo de chip. Tô triste. Pera,
Pera, pode ser considerado spoiler porque tá aparecendo o White Card aqui no canto. Eu não sei. Tá, basicamente para explicar brevemente para vocês, o que eu acabei de pegar lá foi personagens e agora eu vou pegar cartas para reforçar elas. Então, partiu. É uma especial Wiki R. Suzuka R. Uma. Tem o Guri Cap R. Por que eu fico esquecendo o nome? Glass Wonder, eu acho. Ah, McQueen. Essa daí eu não faço a menor ideia. Foi mal aí. Abora o nome. Bacana. Também esqueci, mas é bacana. Legal, as duas novas. Yay! Agora vê com quem as duas se combinam lá. Dezesseis minutos! Eu nem comecei. Acho que eu nem comecei o jogo de verdade. Eu tô com medo. Nossa, vai me mandar direto pra cá. Eu quero fazer as outras coisas, não. É, esse modo é basicamente as personagens que você pegou e você treina elas. Ah, se fosse pra treinar alguém, eu treinaria ela. Sem graça, jogo. Se bobear, esse jogo tem muita lore, hein? Depois traduz tudo, RS. Vai, na moral, 15 minutos de diálogo, o resto é só daquela partida lá. Entre aspas. Eu escutei esse lag. Nossa, pulei sem querer. Go man. Ô louco, Golden Ship, tá estiloso, hein?
Pera, será que a gente é obrigado a pegar a Scarlet? Porque a gente pegou também a vodka e. Sei lá. Tá, eu já sei que vai ter suporte para suporte pro suporte. Basicamente isso. Mas tá realmente explicando, vai ter os seus suportes, aí você tem que deixar eles fortes com alguns personagens, e esse suporte vai dar poder pra sua personagem que você colocou. Então, man. Novamente falando. E aqui é suporte. Tá bem. Aí, se vocês perceberem aqui, cada carta vai ter uma parada aqui. Aí, isso daí vai ajudar no treinamento de cada uma. Let's go! Que dó de mim. Tá bom, as cutscenes estão iguais. Tô ficando sem tempo, minação. Ura Finals? Eu tô lascado. Calma, dá pra passar. Aproveita, aproveita. Aproveita, aproveita. Era só logo. E que? Já tá muito grande, só pela introdução. As músicas conceitos legalzinhas. Só tô chateado que vocês não vão conseguir ter uma qualidade muito boa, pelo simples motivo que meu celular é uma porcaria.
E é por isso que tá travando e ao mesmo tempo 24 minutos. Se bobear vai dar meia hora, então melhor não. Peixe é wiki. Nani. Ah, não! É porque, mais cedo, no dia 23, fizeram uma live os carinhas que fizeram o anime de Uma Musume. E lá eles só ficavam apertando o verde. Aí tranquilo, parecia que era só continuar a história, mas eu queria saber o que é o verde, o amarelo, e parece que eu vou descobrir. Nani? Tá bom, não faço a menor ideia. Tá bom, pessoal, acho que eu vou dividir em duas partes, porque na moral eu não vou aguentar mais isso não. É claro, eu vou ficar jogando bastante, mas talvez eu divida em duas partes, porque, né? Ok, Minação, eu vou então parar essa parte aí. Eu espero que vocês tenham, sei lá. Mas é amanhã mesmo a próxima parte. Mas Vitor, por que você vai fazer isso e tudo mais? Frequência, eu não quero ficar postando 3 ou 4 dias. 4 dias. 4 vídeos no mesmo dia, tá ligado? Então, um vídeo por dia já tá bom. Ou dois, sei lá. Enfim, bye bye!